Thank you.
estar junto deles, a se jamais manifestar, e que esta data se cometa por muitos anos, sempre com a mesma alegria, com a mesma vontade, e que o tempo mais cresça, nos momentos mais difíceis que possa vir a ter. Muitos parabéns ao grupo de finais das ferramentas dos acordos. Senhor, eles sejam acordos. Boa noite. Acho que realmente é de noite. Sinto ofensivo que chegamos aqui porque o grupo cresce em muitas dificuldades. Mas também é com muito prazer que fazemos o nosso centro de aniversário. E o grupo ainda continua em breve. Nós também crescemos. O grupo tem participado em vários eventos de PNL. Sendo que ano passado tivemos muitos eventos de PNL e foi lá. São Jorge, tivemos a possibilidade de ir aos Estados Unidos, mas infelizmente, de facto, o governo não conseguimos chegar lá. Este ano, nós estamos pensando em também alguns eventos aqui mais perto, como a Graciosa, já tivemos um evento para lá, e também temos já para lá um evento para visitar o Madeira. Sim, temos disponíveis para receber qualquer convite, qualquer ele. É claro que quanto mais distante for, mais ligamos e é difícil de escutar, mas vamos tentar fazer essa situação de nenhum momento. Neste momento, nós temos 18 elementos. Elementos e investigadores que são 8 jogadores. Elementos, 7 ou 8 jogadores, mais ou menos. Estamos numa fase de liderar mais alguns elementos para o grupo, que temos precisado mais dois ou três casais para, pelo menos, se fossem os casais novos, pudessem dar mais uma organização. Sete ou cinco visitantes? Sete ou temos. E agora, neste momento, estamos no que está a fazer com este trabalho, que está a fazer com as entrevistas, mas temos esperança que, dentro de pouco tempo, conseguimos já alguma coisa. Há umas promessas do governo, portanto, essas promessas nem vêm disso, com certeza. Nós temos, nós convidámos, por exemplo, a quem participou da Horda, presentes de defesa das denúncias, que seja representado por uma coisa secretária, presente da Câmara da Horda, que seja representado por um vereador, que foi por momentos. Nós, infelizmente, temos se ausentado. Mas eu tenho dizer que há um problema de saúde e tem que se ausentar. Temos também algumas instituições convidadas para a equipe de pessoas que colaboraram connosco. Estas instituições são pessoas que gostam de participar neste evento que os anos e meses organizamos. Temos um bom caso de que existem. Sim, temos a Câmara, temos os trabalhadores de Madeiras, temos os trabalhadores de Madeiras, depois temos uma nota de salto de trabalhadores de Madeiras durante uma hora mais ou menos, e a seguir temos o seu muito bem de São Jorge para nos assistir ao encontro de São Jorge. Eu sou o António Reis, sou o presidente do grupo. Eu vou dizer que sou muito bom São Jorge. Sou muito bom São Jorge. Sim, eu vim para cá com 12 anos, portanto, já penso 10 anos. Já estou cá há 10 anos. Há mais de 10. Muito obrigado. Boa noite. Este grupo foi constituído há 7 anos, com 7 anos estamos a comemorar o 7º aniversário. Eu penso que é muito importante porque uma variedade de pessoas de várias faixas etárias. Já tivemos aqui crianças desde os 6 anos, que hoje não estão, infelizmente, connosco, mas temos todas as faixas etárias, a pessoa mais idosa que temos neste grupo, tem neste momento 57 anos. Portanto, acho que é um bom convívio, é uma maneira de sair, que as pessoas saírem de casa, de conviverem umas com as outras, é um grupo também agradável. Embora tenha por vezes as suas dificuldades, como em todos os grupos existem, nós somos todos muito amigos, estamos muito da brincadeira, comemoramos os aniversários todos, em grupo, todos juntos,
vamos fazer aí esses testes para decidir, enfim, vamos fazer tudo o que nós decidimos, fazer tudo o que nós temos muito gosto de estar aqui neste presente hoje. Hoje e sempre, vamos sempre em frente, temos tido algumas adversidades, mas vamos continuar sempre em frente. Temos pensamentos e sonhos que gostaríamos de concretizar e vamos ver se a gente consegue concretizá-los. Sempre que nos encontramos, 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 sempre que nos estaremos sempre aqui para ajudar também quando este senhor. Obrigado, que é o setor da organização, o Jardim Mecânico, que é o número 27, a envolver a viagem de Santana, que é o seu tratamento, que é o número 26 de janeiro, o número 27, que é o 7. Umas simples palavras de agradecimento aqui às pessoas e aos presentes. Em primeiro lugar, queria cumprimentar, neste momento até já não está presente, o Sr. Vereador da Câmara Municipal da Horta, a Sra. Secretária da Junta de Freguesia das Angústias, caros convidados, estimados elementos do Grupo Chamarritas, Amigos das Angústias, minhas senhoras e meus senhores, é com orgulho que estamos novamente a celebrar mais um aniversário deste grupo, de Chamarritas,
E naturalmente gostava de deixar aqui umas curtas palavras de agradecimento a todos os que, de uma forma ou de outra, colaboraram connosco, nos apoiaram e incentivaram. Tudo isto é muito importante e diria mesmo fundamental para a continuação deste projeto. Em primeiro lugar, quero agradecer a presença do Sr. Vereador Filipe Menezes, que, como disse há bocadinho, já teve de se ausentar devido a um problema de saúde do seu filho, e à Sra. Dona Bruna Costa, em representação da Junta de Freguesia das Angústias, ao proprietário do restaurante, que muito gentilmente tem colaborado connosco já desde há alguns anos, o Sr. Matos. Um agradecimento especial aos nossos tocadores, que estão sempre disponíveis para nos ajudar. Obrigado. Merecem uma salva de palmas. Aldo Silva, da Ilha de São Jorge, que pela primeira vez veio apresentar nesta festa. Aos elementos do grupo, bem-ajam a todos pelo esforço que têm feito até aqui e por trabalhar em equipa, nem sempre é fácil. Nem sempre é fácil manter uma união e uma concordância entre todos. No entanto, é de valorizar quando temos pessoas que sabem ultrapassar esses obstáculos e continuar a superar as expectativas. Com boa disposição e dedicação. Um agradecimento também à Maria José pela oferta do bolo e pela decoração da festa. Uma salva de palmas. Uma salva de palmas para elas. Agradecimento também aos nossos mandadores, ao José Leal e ao Fernando Fortuna, pela sua dedicação e empenho que tem mostrado nesta fase do grupo. Ao Sr. Serafim e ao Sr. Ângelo Duarte, pelas flores que nos presentearam para a decoração desta festa. Uma salva de palmas para eles também. Por fim, a todos os presentes, mais uma vez que quiseram juntar-se a nós neste nosso 7º aniversário, a todos o nosso muito obrigado. E agora tinha aqui aproveitar uma oportunidade que é para dizer que estamos admitindo casais para integrar o grupo Chamarritas. Estou a ver aqui alguns. Já é possível. Estou a ver aqui alguns jovens casais que teríamos muito gosto em que fizessem parte do nosso grupo. Espero que eles pensem nisso e que venham ter connosco. Muito boa noite, muito obrigado a todos. Toda a gente vem. Muitos anos de vida, hoje é dia de festa, venham as nossas almas para este magnífico grupo, uma salva de palmas. Parabéns! E venham muitos mais. Isto é só pera, só bem demonstrar pela chamarrita, não deixar morrer as nossas tradições, que temos muitos altos e baixos, mas
cada vez somos menos, mas é a força que realmente nos faz juntar e persistir nesta caminhada das quedas. Não, atualmente não, mas quando nós iniciámos ainda não havia esta grande, tão grande motivação pela chamarrita. Ai, que medida, que medida, que medida. Eu não sei. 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 Eu já reparei que eu passo aqui sempre com a luz apagada. Não sei se eu fico encandeado. Há aqui qualquer problema. Há aqui qualquer coisa que está. E também eu sei só luz. Só tenho que fazer uma entrevista com aquela senhora ali. Não, não, não. Vai lá da tua vida. Oh, vai lá vocês.